Oi, eu tô aqui gravando outro vídeo e, bom, no vídeo de hoje nós estamos aqui, meus amigos, para mais um gameplay no Magic the Gathering Arena, exatamente. E dessa vez nós temos aqui, pessoal, um draftzinho. Olha só, eu estou com a mesma camisa do vídeo de ontem e do vídeo de anteontem, porque eu gravei todos esses gameplays no mesmo dia, na mesma live. Então eu tô postando aqui em sequência para vocês terem acesso a esse conteúdo. O draftzinho de hoje foi bem legal, eu gostei bastante, não vou falar o resultado, obviamente. Eu tô começando a entender esse formato, eu acho, depois de muito estudo, muito teste, muito 2-3, 3-3, 0-3, 1-3. Eu ainda faço esses resultados, mas depois de vários desses, eu consegui começar a entender um pouco sobre como o formato funciona, pelo menos na parte do draft, né? Óbvio que na parte do jogo, aí cada partida é diferente, mas enfim, eu espero que vocês curtam. E se você por acaso quiser comprar boosterzinhos aí para você fazer o seu próprio draft, eu vou recomendar a Playground, que está aqui na descrição do vídeo, uma das lojas que patrocina a gente. Você tem acesso ao cupom UMOTIVO5 para 5% de desconto em todo o site e o cupom CHESTER para 7% de desconto nos produtos de Renascer e Zendikar. Então, confere aqui na descrição, vale muito a pena, beleza? Eu acho que é isso. Fiquem com o nosso draftzinho de hoje de Renascer de Zendikar. Vamos lá, pessoal. Hora de montarmos decks incríveis e fazer resultados horríveis, mano. Como tu mexe a câmera e o overlay ao mesmo tempo? Eu agrupei a câmera e o overlay em uma imagem só. Quer dizer, agrupei, né? Tipo, juntei as duas, cliquei em uma, cliquei em outra, botão direito, agrupar itens selecionados. E aí eu consigo mexer elas juntas, assim. Bom, nesse pack aqui, a Double Face é ok. Isso aqui é legal se a gente tiver em mago, mas eu não quero me fechar numa cor já. Essas cartas comuns aqui são ok, a besta é ok, mas eu acho que o first pick vai ter que ser Arquissacerdote. Tamo junto, Sigol. Precisando, estamos aí. Acho que a rara aqui vai ser a melhor. Tenho duas cópias dela só. Inclusive, fica a dica aí pra quem não sabe: se você aperta Alt, aparece quantas cópias você tem da carta. Mas eu não tô fazendo pelo Harry Pick, é que eu acho que essa carta é melhor que as outras mesmo. Então vamos lá. Matheus, obrigado pelo seu sub. Tamo junto, mano. É nóis. Bora. Bora. Esse booster tá mais ou menos. A Double Face é ok. Acho que eu posso pegar ela. Aprisionamento é legal. Se fosse pra continuar na minha cor, aprisionamento é bom. Colônia é legal também, mas não gosto de pegar tão cedo. O removal é bom, cara, mas eu tenho concluído que esse removal não é tão quebrado quando ele parece ser, porque a criatura continua contando pra party, tem coisas que sacrificam, tem coisas que lutam, então, tipo, ele não exila, tá ligado? Pela melhor carta do booster é branca, desanima. Pior que desanima um pouco mesmo, mano. Eu acho que a Double Face aqui é melhor que o aprisionamento, mas eu não tenho certeza. Fico entre ela e o aprisionamento. Essa carta é ok também, mano. Vamos pra Double Face por enquanto. Caraca, aqui a gente tem o Destruir os Fracos, que é muito bom, e a gente tem a Fúria de Kazu, que é muito bom também. Esse lagarto aqui também é legal. Cara, eu tenho draftado em off algumas vezes. Ontem eu consegui fazer 2-7-2. E eu tenho concluído que as Double Faces são muito melhores do que a gente acha que elas são, cara. Tipo, não, essa remoção aqui é péssima, mano. Ela mata, tipo, sei lá, 10% do formato. É muito ruim, não pega essa remoção. Essa carta aqui, ela é legal, acho que é uma remoção boa. Agora eu fico entre ela e a Fúria. Eu tô valorizando bastante as Double Faces nesse formato, velho. Bastante mesmo. Talvez ela seja melhor que Destruir os Fracos, inclusive, velho. Eu vou pegar ela, porque Double Face nesse formato é muito forte. Bom, aqui a gente não vai ter nada tão animador. Isso aqui é legal. Isso aqui eu acho mais ou menos. Tipo, isso aqui é um clérigo, né? A onda aqui, ok. Essa carta aqui também é boa. A gente não se fechou em nenhuma cor ainda. Que a onda aqui é um pick ok. Mas, tipo, pegar ela sem nenhum payoff é meio estranho. Tipo, ela não vai jogar no deck de clérigo. Talvez seja essa aqui a carta que eu quero, mano. Talvez seja essa aqui a carta que eu quero.
Porque ele vai jogar em qualquer um dos decks que eu montar aqui, eu acho, tá ligado? Se eu montar um azul e verde kicker, ele vai jogar, por exemplo. Provavelmente é isso. A gente tem que, tipo, ir pegando as melhores cartas do pack por enquanto até a gente decidir o que a gente quer. Tem umas cartas legais aqui também. Esse Mago é ok. Ladino é ok. Mas eu acho que eu vou pegar o Vanguarda mesmo. Ele é um drop 2 bem legal. Essa Double Face vermelha é insana. Também é interessante a gente ficar esperto aqui que essa colônia de Gnarls voltou. Voltou não, né? Ela chegou até aqui. Tipo, pick 6, ninguém pegou essa carta ainda. Então, tipo assim, é cedo pra dizer que o Kicker tá aberto. Geralmente eu acho que toda mesa vai ter uma galera darfando Kicker. E Kicker é uma habilidade que, tipo, todo mundo vai querer pegar, independente de ter deck de Kicker ou não. Essa aqui é uma carta verde boa. Mas essa Double Face é muito forte, mano. Bom, aqui a gente fica um pouco sem saber o que fazer. Porque esse lagarto é fraquinho, eu fico entre o curandeiro e a onda. Eu acho que é mais fácil eu encaixar o curandeiro num deck do que a onda, tá ligado? Vou pegar o curandeiro mesmo e ver qual é que é. Acho que aqui a gente pode pegar esse Eletromante mesmo, é uma carta bem mais ou menos, mas ok. É um mago vermelho. Tipo, eu não necessariamente estou no branco, né? Não necessariamente estou no branco. Ó, essa besta aqui é ótima, ela vai jogar em qualquer deck que a gente usar. Perfeito, se a gente montar um deck com branco fica bom. Esse pack aqui é bem ruinzinho, não tem nada. Eu vou pegar isso aqui especulando nos guerreiros, mas não é certeza. O guerreiro... Só que, cara, isso aqui é uma carta bem forte pra ter voltado, hein, mano. Isso aqui é uma carta bem forte pra ter voltado. Que volta as Double Face tudo pra mão. Isso aqui é bem bom, mas Guerreiro Vermelho tem bastante. Acho que eu vou pegar aquilo. Que vem pra cá. Ó, isso aqui é bom, mano. Tipo, eu usaria isso se precisasse. A gente ainda não decidiu. A gente provavelmente tá no vermelho. Tipo, nesse primeiro booster, provavelmente, a gente tá no vermelho. E a gente tem boas cartas verdes, mas, tipo, a gente tem duas cartas brancas legais. O azul, provavelmente, a gente não vai usar, tipo... Mas essa é a parada. A gente tem, tipo, três cartas verdes, duas azuis... duas brancas e uma azul. Tipo, se eu quiser ir pra qualquer uma dessas cores, eu posso. Aqui, isso aí, a gente tem é bem legal, tipo, um payoff de party. A gente vai ter aqui clérigo... Clérigo, guerreiro, mago, mago... Acho que tá legal, a gente pode pegar isso aqui bem safe. As outras opções são essas. Tipo, talvez isso aqui, se a gente parar no deck de guerreiro. Essa pastora aqui é bem forte também. Mas aqui, mano, tipo, essa carta é bem forte. Se a gente parar num Boros Party, por exemplo, ela vai ficar bem legal no nosso deck. Então a gente vai pegar ela. Vou por enquanto tirar isso aqui. E eu vou deixar as cartas verdes empilhadinhas. E as cartas brancas empilhadinhas pra gente manter, tipo, mais ou menos controle do que tá acontecendo. Deixa eu botar isso aqui. Aqui. Daí a gente fica, tipo, mais ou menos ligado quais são as cores que a gente tá vendo aqui. Tipo, ó, tenho três cartas verdes, três cartas brancas. Por enquanto, a qualidade individual das cartas brancas é bem maior, então eu tô indo pro Boros. Mas, tipo, à medida que eu, sei lá, vejo uma carta verde da hora, eu posso pegar, sabe? O verde vai mais pro Kicker e o branco vai mais pro Party. Eu acho que, tipo, o Boros Party é muito melhor do que Selesnya Party. E Selesnya Kicker é muito melhor do que Selesnya Party. Fez certo? Fez sentido isso? Não sei. Isso aqui é uma Double Face. A gente pode colocar aqui no cantinho também, aqui, junto com isso. Mano, isso aqui é forte, hein? Nossa, isso aqui é bem forte, mano. Só que isso aqui também é muito bom. Caralho, como é. O que que pegaram nesse booster, mano? É Boros o quê? Não entendi. É Boros Party. Boros Party. Isso aqui é muito bom também, né, velho? Nossa, essa carta é bem ridícula. Eu acho que eu prefiro isso, velho. Mas isso aqui é bem escroto, mano. Não, eu vou partir pro Party, eu acho, mano. Acho que essa carta aqui é melhor. Ó, isso aqui é muito bom também. Muito bom. Boros Patota, verdade, mano.
Bora pra top. Que vai ser o nosso pique aqui. Selo Zang, obrigado pelo seu sub. Tamo junto, meu querido. Valeu pela força, é nóis. 5 mesinhos aí. Cara, a gente tá vendo várias cartas que eu gostaria de pegar aqui. Tipo, isso aqui eu gostaria de pegar, isso aqui também. Esse Raptor é bom pra voltar as Double Face pra mão. Tem 2 cartas verdes boas. Mas eu acho que esse removal aqui é bem premium. Yeah! Caralho, o que que tá acontecendo? Bom, acho que agora a gente vai basicamente se fechar no... Putz, foi só falar isso que a gente pegou um pack horrível aqui, né? Tipo... Mas, cara, provavelmente a gente vai ficar no Boros aqui, velho. Acho que tá meio estranho partir pra outra cor. A mordida rábica é ok, mas acho que a gente pode vazar do verde aqui e ficar no Boros mesmo. Essa carta aqui é jogável. Essa trick aqui é ok, mano. Tipo, ela é meio estranha, mas é ok. Dá pra usar se precisar. Acho que é melhor do que essa sentinela aí. Mas como é que eu tô de curva? Talvez eu precise pegar. Não, mas eu não tenho nada a ver com Pori nesse negócio. Caraca, mano. Show de bola. Meu Deus, o que que está acontecendo, velho? Como é que essas pessoas não pegam Double Face, pelo amor de Deus, velho? Nossa Senhora! Cara, deixa eu ver. Quantos guerreiros eu tenho aqui, mano? Eu tenho 3 guerreiros só, mas não. Tem que pegar a Pastora. Ela é muito boa, velho. Eu pego você. Isso aqui vai ser aqui, junto com isso aqui. E aí agora eu consigo começar a posicionar as coisas da curva aqui. Acho que vai ser isso aí mesmo, a princípio. Isso aqui não, isso aqui vem pra cá, tipo, drop 4. E pode vir pra cá. Aí as double faces ficam todas aqui. Isso aqui eu conto como double face. Isso aqui eu conto como drop 4. Isso aqui é drop 1. É bem ruim essa cartinha aqui que eu peguei agora, mas tudo bem, é um guerreiro. Isso aqui é bom porque, por mais que não conta pra party, ela vem pra voltar os terrenos pra mão. Beleza, mano, vamos lá. O que, que é isso aqui? Sacrifica X terreno, isso aqui é bem estranho. Nesse deck é bem estranho. Aqui a gente tem o guerreiro e o aprisionamento. Eu preciso tomar cuidado com quantas playables eu tô. Eu tô com 21 menos 5. Tô com 16 playables aqui. Aqui eu fico entre o aprisionamento e o guerreiro, mas eu acho que ele é muito bom, velho. É muito bom. Esse guerreiro é muito bom, velho. Eu preciso de mais removal nesse deck, isso é fato. Isso é fato. Nossa, mano. Quero casar com esse pack. Como é que faz, chat, se eu quiser casar com o pack? Será que o pack aceita entrar nesse relacionamento comigo, mano? Porque esse corredor é bom, mas, cara, eu falei antes do aprisionamento, mas eu preciso de removal, né, mano? Eu preciso de removal. Como é que eu tô de drop 2 aqui? Eu tenho 4 drop 2 só. Damn. Isso aqui também é importante. Nossa, mano. Eu preciso pegar o drop 2, velho. Essa é a parada. Preciso pegar o drop 2. Mas não tenho drop 2, chat. Não tenho drop 2, mano. O que eu vou fazer? A removal veio, a removal veio, ela vem em bando, mano, ela vem em bando. Ai, que delícia, cara. Ai, mano, olha esse deck, velho, olha esse deck, meu chapa, meu consagrated. Como é que eu tô de drop 3 aqui? Você fica aqui, drop 3, eu tenho bastante drop 3 até, eu tenho removal também, vai, eu posso baixar isso aqui e voltar as minhas double face pra mão, parece bem bom. Sei que ela não tem nada de interação com Pori, mas é bom. Isso aqui é legal. 0-3 confirmed, é, exatamente, no deck ficou bom, 0-3 confirmed, né, mano? Esse aqui é um bom drop 2. Esse colosso aqui, ele é legal, cara. Ele é legal. Mas eu acho que eu tenho várias paradas que ligam pra guerreiros aqui, né, mano? Tipo, eu tô jogando com um Boros Party que parece que é um deck de guerreiro, mas não é. Tipo, a gente não pegou o payoff de guerreiro aqui. Tipo, aquele multicolorido de custo 3 que dá mais um e etc, sabe? Mas a gente tem um deck de Party legal, porque isso aqui é bom. Tipo, várias paradas que ligam pra Party é bom, sabe? E não tem nada demais. Eu acho que essas combat tricks são boas, cara. Tipo, eu acho que essas combat tricks são legais, mas eu não sei se tem espaço pra ela. Mano, não é possível que os caras não estão pegando isso aqui, velho.
Nossa, a gente leu muito certinho que o vermelho tava aberto, cara. Isso é bom. Volta as double face pra mão. A gente usa aqui, Eduardo, o hidrate-se. O hidrate-se. A gente usa o hidrate-se. O óleo à coluna a gente não usa, mas o hidrate-se usa sim. Tem as chescoins do hidrate-se. Valeu aí, mano. É uma boa ideia, a gente pode colocar um óleo à coluna pra manter a postura, mas eu geralmente fico com uma postura boa. Eu acho, não sei. Eu vejo uns streamers que ficam assim, mano. Falando assim, ó. Os caras jogam assim, ó. Nossa. Nossa, mano. Fala, Glauber, beleza? Tem que ter uma exclamação coquinha. Não. Coquinha pra mim é só no final de semana, mano. Bom. Vamos. Uma coisa que eu não gosto muito é que quando você termina o deck building, o Arena vai lá e, tipo, ele muda toda a sua organização aqui. Tipo, eu organizei de uma forma, ela mudou tudo completamente agora. Tá, vamos lá. A gente vai colocar todas as double faces aqui, tá? Vamos colocar todas as double faces aqui. A gente vai deixar agora na curva certinho e eu vou dividir aqui as interações. Então, tipo, o que é removal e combat trick eu deixo separado. Eu tenho mais Combat Trick, não tenho? Tem essas duas aqui. A gente tá aqui com 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 terrenos. É muito, né? A gente vai deixar então, deixa eu ver, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Que a minha curva não é tão alta, né? Mas eu tenho coisas que voltam terreno pra mão. Posso tirar uma montanha e jogar com 19, por exemplo. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 parece bom. Eu tenho uma curva 2 mais ou menos, só que eu tenho uns bichos de custo 1, né? Acho que essa aqui, quantos clérigos eu tenho? Vamos ver, eu tenho 7 clérigos, 8 guerreiros, 1 ladino e 3 magos. Então eu acho que eu vou tirar esse clérigo aqui. Eu não gosto muito dessa carta, pra ser honesto. Tipo, isso aqui não é tão bom, mano. Mas, cara, me dá vida, né, velho? Me dá vida, né? E aí tem uma outra parada, né? Tipo, eu faço guerreiro turno 2, clérigo turno 3. Talvez faltaram uns magos aí, mas vamos ver. Falta tirar quatro cartas. Eu não me impressiono muito com essa carta aqui, tá ligado? Eu não me impressiono muito com essa carta aqui. Mas eu tenho entendido que esse é um formato que Combat Trick é quase tão bom quanto remoção, mano. Combat Trick é quase tão bom quanto remoção, eu tenho percebido. Eu não quero não jogar com essa carta porque ela volta as minhas double faces pra mão, né? Apesar de que o Raptor também volta. Mas, cara, isso aqui é bom, né, mano? 5 manas, eu não tenho tanta coisa pesada assim. 2, 3, 4, 5, 6. Eu não posso tirar nada de custo 2. Eu tenho 2 clérigos. Posso tirar um de você, talvez. Mas daí como é que eu fico de mago? Eu tenho 2 magos, não dá pra tirar mais mago, velho. Eu posso tirar mais um Raptor, mas eu acho ele muito bom com as Double Face. Nossa, vai ser muito difícil tirar 3 cartas nesse deck, velho. Vai ser muito difícil tirar 3 cartas nesse deck. Vai ser tenso. Eu tenho realmente 6 clérigos, né? Isso aqui ganha vínculo com a vida enquanto eu tiver outro clérigo. Então, tipo, eu posso tirar isso aqui, mano. Não é ruim tirar isso aqui, mano. Tira Celebrant Core. É, eu tô pensando em tirar isso aqui, mano. Tira 3 Double Face? Tá maluco. Eu posso tirar, tipo, uma. Aí fica 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Mas eu acho que é pouco, velho. Eu tenho receio de jogar com pouca Double Face, cara. De jogar com pouco terreno, sabe? Mas eu acho que eu não posso tirar terreno aqui, mano.
Porque todas essas double faces são cartas que eu quero jogar. Mas se bem que o meu deck tem três formas de voltar terreno pra mão, né? Então, tipo assim, vamos supor que eu tenho 5, né? Eu tenho 6. Vamos supor que eu faça duas double faces por jogo. Eu acho que tá de boa, cara. Mas eu ainda assim tenho que tirar alguma coisa aqui. O que, mano? Meu Deus. O que que eu tiro, mano? O que que eu vou tirar aqui? Posso tirar você, talvez, mano. Será que é isso? Putz, mas esse bicho 4-3 é tão legal. Talvez seja isso, mano. Muito obrigado, Tripida, pelos seus 5 meses. Salve, André, já dá para fazer chá de revelação. Sai desse branco e vem pro verde e preto. Nelas agrava que nem a do vizinho, verdinha e macia. KKKK. PS. Vem aqui, chestinho. Olha aí, mano. Obrigado pelos 5 meses, Tripida. Cara, verde e preto eu não tenho gostado tanto nesse draft. Mas apesar, eu gosto da combinação verde e preto, mas acho que nesse formato não ficou tão legal a pegada de marcadores. E aí, Renan, belezinha? Putz, chat, eu tô montando o deck aqui com a minha câmera em cima, mano. Vocês nem me avisam nada, velho. Como assim, mano? Vocês têm que me avisar que eu tô fazendo coisas estranhas, mano. Senão eu deixo minha câmera em cima. Vamos lá, acho que é isso, mano. Você falou que não ia mexer na curva 1 e 2. Eu falei isso. O chat falou 10 vezes. Mentira que eu não vi, mano. Ah, eu vi, mano. Eu vi, agora eu vi. Nossa, verdade. Vocês falaram, mano. Eu sou uma péssima pessoa. Desculpa, chat. Vocês estão certos. O que eu posso fazer pra me redimir, mano? A gente quer sorteio, André. Calma, chat. Não é bem assim. Começar a ganhar vida aqui é bom, né? Poderia tentar trocar, mas como eu disse, Combat Trick é muito forte nesse formato, então a gente vai manter a calma. Não, isso não, cara. Criar um bicho a mais vale a pena? Eu acho que não, acho que eu prefiro fazer isso aqui já. Se eu comprar um terreno desvirado é bom, se não faço aqui virado e baixo o Goblin. Olha só. Lá vem as triquezinhas, meu. Mano, mas essa é a parada, velho. Eu vou ter que perder duas. É duas por duas, né, mano? É duas por duas. Essa é a parada. Se ele tiver outra trick, aí beleza. Ele ganhou o combate. Tudo bem. Acho que, tipo, é importante pra mim manter esse poder na mesa, tá ligado? Se o cara tá zicado de uma cor, por exemplo, isso é um payoff muito bom pra gente. Valeu, André, pelo ótimo conteúdo. Toma junto.
Obrigado, meu querido. Tamo junto. Obrigado pela força. Isso aqui vai ficar 2, 3. Acho que prefiro fazer dessa forma, né? Se eu compro a besta, a gente tem a party completa, né? Ladino, clérigo, guerreiro. Ah, comprou o terreno azul. Beleza. Agora, qualquer trick, qualquer remoção é muito bom pra gente. Não comprei. Vamos segurar o terreno na mão. Ou não? E aí, mano? Bater com tudo, ele toma 3, 6, 7, 8, depois ele morre na volta, né? Acho que eu vou bater com tudo. Deixa ele decidir o que ele quer fazer aí. Valeu, Gabriel. Obrigado pelos 4 meses de sub, mano. A princípio, GG. Nossa, ele tem uma bubble. Fuck. Ah. Você não contava com o meu top deck. Bom, única removal que a gente achou no jogo, né? Então... Undraft. Como é que tá essa câmera? Tá esquentando muito? Tá, tá de boa. Eu acho ótimo que a gente ganha uma partida e o chat já tá. Não, é 7-0, essa vai, hein, mano. Aí depois a gente fica 3-3 o chat. É, esse aí é um deck pra 3-3 mesmo. Crack Udo, obrigado pelo seu Prime, tamo junto, mano. Não esqueça do shield pra proteger as cartinhas. Verdade, eu não coloquei shield, mano. Ui, que brabo. Não, você não vai fazer o drop 2 que tem ímpeto, né, mano? Nossa, olha só isso. Essa curva roubada, mano. Que mentira. Acho que eu prefiro fazer você, na real. Tem vínculo com a vida. Não vai ter vínculo com a vida tão cedo. É, mas se for pra perder ela pra uma trick ou pra uma remoção, eu prefiro perder ela do que a outra vanguarda aqui, ó. Imagina um mundo em que meu oponente perde o land drop, mano. Nossa, será que ele ia perder a land drop mesmo, velho? Loucura, hein, mano. Nossa, o cara tem um Jund. Como assim? O que que tá acontecendo aqui? Jesusa. Ele não fez o terreno do turno dele ainda. Ele pode fazer, né? Estou de olho em você, amigão. Vou trocar, né? Essa pressão aí. Como é que eu vou ficar com isso na mesa, velho? Eu sei que eu tinha essa 2-3 e aí, putz, André, por que você bateu, o que você bloqueou com a sua 2-2 se o oponente tinha, se você ia baixar uma 2-3 logo em seguida? Porque como eu disse, esse é um formato de combat trick, mano. Então assim, a chance desse troço ficar na mesa é pequena e se eu bloco o 2-2, o 2-3 no 2-2, o cara vai lá e tipo, dá um mais 3, mais 2, dá um, aquele que se formou revolta, sabe? Então é muito tenso, mano. Não dá pra gente fazer isso. Enquanto, tipo, por exemplo, por enquanto eu tô aqui que nem um imbecil tomando 2. Se eu bloco, o cara vai, tipo, ganhar uma criatura de custo 1 em cima do meu drop 3 super premium, tá ligado? Cara, isso não foi ruim pra mim, não. Não foi ruim pra mim, não. Isso não foi ruim pra mim, porque agora eu consigo bater e jogar uma carta de graça, tá ligado? Olha só que delícia, cara. Olha que delícia, velho, meu Deus. Uma carta de graça no draft, mano. Isso é muito bom, velho. Uma carta de graça no draft é muito bom. Lá vai o Andrezão tomar dano, velho.
Toma dano. A voz do Google no sub é pelo Stream Elements ou Stream Labs? Eu acho que dá pra fazer pelos dois, cara. Eu faço pelo Stream Labs mesmo. Acho que dá pra fazer pelos dois. No Stream Labs tem uma partezinha lá que fala Alert Box. E aí você vai configurando lá, tá ligado? Ah, parou de bater, bebê. O que que houve? Fala pra gente. Hã? Breno, obrigado pelo seu sub, mano. Tamo junto. 11 meses, cara. Meu Deus, quase um ano, velho. Agradeço muito pela força. Bom, eu vou fazer isso aqui. E eu vou carinhosamente optar por não trazer nada de volta. Posso trazer um terreno, né? Tipo, terreno vermelho. Não faz muita diferença. Não, não vou trazer, não. Deixa quieto. Porque daí eu tenho isso aqui de proteção e no próximo turno eu roubo o bicho dele, bato e ganho. Então a princípio é isso. Eu acho que ele tem que baixar um troço muito roubado aqui pra ele, pra gente não ganhar agora. Mano, o que que tá acontecendo aqui? Cause 12 pontos de dano a um jogador alvo. Beleza, fechou. O cara é bem ambicioso de bater nessa situação. Qual você acha que é o deck mais forte do histórico melhor de um no momento? Cara, eu não sei, velho. Eu não jogo histórico desde que a rotação aconteceu. Quando eu parei de jogar, o Monohash estava muito forte. Tinha um Sultai Rampzão forte também. Vamos lá, chat. Vamos lá. Eu vou tentar fazer o 7-0 que vocês estão me pedindo, velho. Mas é difícil, mano. 7-0 nesse formato é um negócio muito difícil. Esse é um formato resolvido nos detalhes, tá ligado? Vocês sabem como é que é variância, mano. A gente perde duas partidas aí e já fica 2-2, tá ligado? Shield? Não, eu vou manter sem shield agora, mano. Não vou mexer no time que tá ganhando. Tô 5-0 no draft agora, acho que vou conseguir meu primeiro 7-0 na vida. Vamos lá, mano, boa sorte aí, velho. Espero que você consiga. Ah, você podia ter vindo um turno antes, né, velho? Que mentira. Tá, isso aqui é um clérigo. Pensar um pouquinho aqui. Eu quero criar uma token a mais, né? Então, tem que ser isso aqui mesmo? Deixa eu ver. Se bem que eu posso fazer isso, aí no próximo turno fazer isso e isso. Não, vai ter que ser isso aqui mesmo. Espero que você consiga, menos que caia contra mim. Começou a rinha de chat, mano. Rinha de chat. Acho que um outro argumento pra eu ter feito isso é porque eu tenho pouca mana branca, né, velho? Beleza, era bem provável que ele fosse fazer alguma coisa assim. Acho que eu vou optar por fazer mais bichos. Tipo, poderia ter feito diferente, né, pra isso aqui ter ganhado Life Link. Eu teria ganho um ponto de vida a mais, não sei. Eu acho que azul é a cor mais forte desse formato, pessoal. É o que eu tenho percebido. Tipo, azul é uma cor bem roubada nesse formato, mano. Todas as comuns azuis são boas, velho. É muito difícil uma comum azul que você não quer jogar, tá ligado? Eu tenho percebido isso. Vamos lá, né, velho? Vamos lá. Falei, Vinícius, beleza? Cara, tipo, tem uns drops 2 vermelhos e preto. Tipo, preto e azul é muito forte. Tipo, tem uns drops 2 vermelhos e brancos e verdes que não são tão legais. Nossa, cara, melou duas spells, mano.
Agora, tipo assim, o azul, aquele drop 2, aquele mago com reforçar é bom. No drop 3 tem o Ladino que fica imbloqueável. Ah, você não tem um Zarete, né, velho? Nossa, o cara tem um Zarete, mano. Nossa, meu Deus, como assim? Ele vai trazer... Nossa, ele milou os dois melhores bichos do meu deck, mano. Caralho, meu Deus. Como assim? Como é que eu ganho esse jogo agora? Jesus Christ. J. Cristo. Mato aqui, bato 3. Não, não é culpa do Arena, pessoal. Isso aí acontece, mano. Essa não foi culpa do Arena. Acho que eu vou ter que exilar esse 3-4 e continuar batendo de alguma forma aqui, velho. Tipo, deixo dois bichinhos pra trás, tipo, pra dar um jump block no Zarete. Tipo, se meu oponente conseguir tirar os dois bichos da mesa, aí parabéns, velho. Agora o pessoal do 7-0 já tá no 7-1, né? A gente vai indo assim, cara. A gente vai indo assim. Isso aqui não atropela, né? Também tem uma outra coisa, né? Ele só tem mais um bicho pra roubar por enquanto. Acho que é standard, Pedrones. Acho que é standard, mano. Nossa, por que você virou o meu pior bicho, cara? O que tá acontecendo? Tá, chat, vamos lá, ó. Pera aí. Vamos bater primeiro, na real. Se ele tiver o 2-1 lampejo lá, parabéns. Nossa senhora, que é isso? Meu Deus. Nossa senhora. O fato de ela não desvirar, mano. Deixa eu ver. Eu bateria 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Seria o suficiente ainda. Isso aqui é 4-2, né? Tipo, isso aqui não é ruim, velho. Tipo, 4-2 ele bloca o Zarete de boas até, né? Mas vou ter que baixar isso aqui e passar o turno, infelizmente. E segurar esse abrigo na mão. Proteção na virada, cancela o encantamento. Não cancela? Sim, cancela. Cancela. Posso fazer isso depois, se eu quiser. Não sei se é a hora de fazer isso ainda, mas... A gente tem bastante coisa pra comprar aqui, velho. É, se você continuar baixando bichos assim, vai ficar difícil, mano. De falar a real... Fazer umas contas aqui, velho. Ele bate 5. Eu vou a 11. Ele vai a 17. Na passada dou proteção aqui. Aí vou bater 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Então ele ficaria com 0. Só que ele vai baixar o ladrão, né? Ele vai baixar o ladrão.
Então já não é como eu gostaria que fosse. Tem que passar o turno aqui só, eu acho. Ui. Ele está todo tapado? Eu sei, mas ele não desvira agora, mano. Se eu der proteção pra ele, o encantamento cai, mas ele não desvira agora, tá ligado? Ele vira depois. Você vai continuar batendo assim? Cara, eu vou cair na sua, né, velho? Porque eu sou burro. Mostra aí pra gente o que você tem. É isso? É isso mesmo? É só isso? Tá, então tá bom. E daí você põe encantamento aqui e o seu bicho fica grandão, né? Tô ligado. Tá bom. Acho que eu tenho que fazer isso, mano. Tentar comprar uma... Eu tenho que fazer isso e tentar comprar uma remoção aqui, tá ligado? Mas Zarete foi foda. Putz. Remoção veio, cara. Nossa, mas eu não tenho um bom ataque, essa é a real, mano. Porque se eu bato com tudo, ele baixa esse bicho aqui, tá ligado? Aí ele bloca aqui, por exemplo, tá ligado? Ele bloca aqui, ele vai tomar 2, 4, 5, 6, 7, ele vai a 7. E aí na volta já era, mano. Vou tomar um problema na volta, mano. Acho que eu tenho que bater só aqui e passar. Porque, tipo, eu causo bastante dano, tá ligado? Mas não vale a pena, mano. Tem que bater aqui e passar. Essa é a verdade. 4 de dano que eu coloco pra dentro é 4 de dano que eu coloco pra dentro. Ele não tem mais lifelink agora, né? Ele vai fazer o enable disso aqui, né? Já tá com 9 já, na real. Mas tá de boa. Vou continuar no champ block. Até porque isso aqui ficaria 8-5, então manter o 4-3 aberto já não funciona pra mim. Então agora é no Champ Block Mode mesmo. O que eu posso comprar que me ganhe o jogo? Isso aqui eu já baixei, né? Não, isso aqui é o bicho 6 mana. Se eu comprar aquele... Ah, isso aqui já foi milado já. Eu tenho 2 dele, não tenho? Eu tenho 2 isso aqui, né? Se eu comprar um desse aqui, talvez seja letal. Tipo, se ele bater com uma delas agora e eu comprar um desse aqui, talvez seja letal. Brazolâmina seria a melhor compra. Seria, mano. De fato, seria. Mano, é muito roubado, tipo, seu bicho não gira mais uma mana pro resto do jogo. Tenso. Bem tenso. Mano, bem arriscado isso, hein, velho. Ah, você não bateu? Então não é tão arriscado, não. Isso é bom, mano, mas não me salva. Opa, coisa linda. Roberto, meu querido, obrigado pela raid. 124 amigos aí. Bem-vindos, pessoal. Vocês estavam jogando um xadrez, eu imagino. A gente tá aqui jogando um Magic. Estamos 2-0 num torneiozinho aqui, que é um draftzinho simples. Essa partida tá bem pegada, mano. Acho que essa aqui a gente não vai conseguir levar. Mas bem-vindos à live aí. Ah, meu Deus. Duas cartas raras, mano. Nossa, a gente ainda comprou o bagulho, velho. Não creio. Mano, se eu comprar o 5-4... Se eu roubar o 5-4, eu bato o 5 no ar, ele vai... Quer dizer, ele até pode... Mas ele não tem 8 ou mais no cemitério, né? Então vai ficar um cocô isso aqui se eu roubar. Clérigo, guerreiro. Falta ladino. Eu roubo ladino, falta mago. Putz, eu não tenho um mago, né? Cassiano, valeu pelo follow, mano.
cara, o que que acontece se eu roubar o Zarete e bater 5 e bater com tudo? Se eu roubar o Zarete e bater com tudo. Valeu aí, Cris, pelo follow. Se bem que se eu roubo aqui, ele volta a ser 4-4, né, mano? Eu posso roubar o Zarete e bater com tudo. Ele vai ter dois blockers. Ele vai parar o Zarete aqui, vai ganhar 1, vai a 11. Aí ele vai tomar 2, 4. Ele bloca aqui. Tem, isso aqui tem lifelink também, é bem tenso, na real. Não sei se tem como eu ganhar esse jogo. Acho que vou ter que passar o turno pra ele. Cara, se bem que um dos bichos dele não bloquearia, né? Eu tenho 1, 2... Eu tenho 3 guerreiros só. Isso é um guerreiro? Caralho, dava pra ter ganho o jogo nesse turno, mano. Não acredito. Se eu roubasse o Zarete e batesse com tudo, isso aqui não bloqueava, eu acho. Ou se eu roubasse isso, o Zarete não bloqueava. Eu esqueci do trigger desse negócio aqui, mano. Eu não fiz as contas, na real, porque eu tô com 0 reloginhos, eu não tenho tempo, né? Essa é real. Bate aí, então, mano. Seja feliz. Posso dar um bloco aqui, mas ela tem ameaçar, não vale a pena. É, talvez desse, chat. Talvez eu perdi o jogo agora porque eu não tive tempo, mano. É o reloginho puro demais, velho. Tenho 0 ampulhetinhas, não tenho tempo pra pensar. Jogar sem pensar é tenso. Ele pode ter um Into the Royal na mão, ele pode ter várias coisas também. Se ele pagar 3 manas pra equipar outro bicho agora, eu acho que a gente pode roubar o bicho dele e tentar ganhar, velho. Vamos ver. E agora ele tá com 15 também, né? Se eu roubo isso aqui fica 4-4, bato com tudo, isso não bloqueia. Bom, eu não vou morrer. Mano, eu não acho que, tipo, se eu continuar jogando esse jogo, eu ganho, tá ligado? Eu posso roubar isso aqui e eu vou ter... Isso aqui é um guerreiro? Não, vou ter 1, 2, 3, 4... Não, tem que ser isso aqui mesmo. O equipamento vem junto, né? Ele pode ter aquela que dá mais 0, mais 3, mas mais 0, mais 3 não protege, então... Mano, é isso, velho. Esse é meu jogo, cara. Você faz o que você quiser. Se eu bato com tudo, ele tá ganhando 1, vai a 16. Ele vai parar isso aqui. Aí toma 2. Ele bloca aqui. Toma 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Acho que não dá pra ganhar isso aqui, não. Mas... É que se eu não deixo isso aqui bloquear, ele é obrigado a bloquear com o Zarete, né? Aí o Zarete... Vai bloquear aqui, vai passar 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então talvez seja melhor obrigar ele a bloquear com o Zarete, né? Se eu bato e ele bloqueia com o 1/1, passa... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Eu prefiro que ele perca o Zarete, eu acho, mano. A gente vai bater, mila 2, isso aqui não bloqueia, aí você é obrigado a perder o Zarete. Se bem que não, né, mano? Porque como é que eu tenho aqui carta no cemitério? Ele tem como voltar coisas aqui, mano. Isso aqui é muito forte também. Ai, meu Deus, que decisão difícil, velho. Eu queria que ele perdesse o Flyer, mano. Foda-se, mano. Não vou... Acho que eu não vou conseguir ganhar esse jogo, velho. É que sem reloginho não tem tempo pra pensar. Vocês entendem isso, pessoal? É muito tenso, velho. Você tem que jogar... Você não pode pensar, porque o reloginho não deixa, mano. Ai, caralho, mano. Vai lá, cara. Nossa, mano. Ele tem isso, né? Não é possível. Ele tinha um ladininho de custo 1. Shit. Se viram nos 30 aí... Não, acho que aqui já era, mano. Porque daí eu tô com 11, né? Apesar de que eu ganho 2 aqui. Bom, vamos ver o que vai acontecer aqui. Qual vai ser o tamanho do problema. Deixa o relógio pra ele. Tá bom, ele tá perdendo um bicho. Tá perdendo 2 bichos, mano. Isso é bom. E o meu bicho tem... O curandeiro tem vigilância, né? Então não é como se o Zarete necessariamente fosse causar dano em mim, né, velho? Agora o relógio é seu, mano. Batata quente aqui o bagulho, velho. Se vira aí. Perfeito. E é isso, mano. Esse é um bloco bom pra mim. Você perde 2 bichos, eu perco 1. Tá certo que no próximo turno você me quebra no meio, mas... Ah, a câmera tá em cima dos curandeiros? É, não, tem 2 curandeiros ali, pessoal. Hidrate-se, vamos lá.
Tem que jogar rápido para poder jogar devagar, exatamente. Ai, ai. Isso, mano. Faz isso aí. Você foi a quanto aqui? Você foi a 5. Eu vou baixar esse terreno aqui. Acho que não faz tanta diferença, né? 3, 4, 5, 6. Ele pode ter um Mind Rot, né? Não vou blefar nada, não, mano. Você já notou se o seu fone dá interferência no Wi-Fi do PC? Meu PC não tá no Wi-Fi, ele tá no cabo. Não sei se eu entendi a pergunta. Tá bom. 5-2, Lifelink, ele vai a 10. Mano, eu acho que eu sou obrigado a bloquear agora, chat. O meu oponente comprou uma carta que a gente não sabe qual é. Eu fico sem clérigos, né? Não, eu tenho um clérigo ainda. Que não dá pra eu ir a. Eu posso até ir a 8 aqui, não tem problema. Só que ele vai a 10, velho. Aí, tipo, se eu mato aqui, eu bato 2, 4, 5, 6, 7, 8. Se eu conseguir comprar uma removal que mata e cresço aqui, tipo, posso crescer aqui. Não, eu tenho que dar um double block. Cara, se ele comprou a removal, ele. Putz. É muito tenso perder dois bichos, velho. Caralho, que difícil, cara. Você não comprou uma removal, né, velho? Você tem que ter comprado exatamente uma removal do topo. Vamos lá, mano. Você comprou exatamente uma removal do topo. Eu acho que, tipo, a gente perdeu pra variância, tá ligado? Mas tudo bem. Vamos lá, trocamos. A board dele tá bem melhor que a minha. Mas, de novo, né? Ele fez o Zarete, turno 4, então, tenso. Mano, isso aqui é brabo também. Isso aqui fica um 5-3, né? Tipo, se eu bato aqui, eu consigo deixar ele 5-3. Se ele quiser trocar o Zarete no 5-3, pra mim tá bom. Nossa, sério? Tá bom, mano. Vamos lá, mano. Muito ruim esse jogo, meu Deus do céu. Partida tensa, eu acho que não vai dar essa aqui, pessoal. Nossa. Aí me quebrou no meio. Me quebrou no meio. Nem bateu, né, mano? Nem tem por que bater aqui. Ele pode só equipar o negócio no 4-4 ali. Será que tinha como eu jogar esse jogo melhor? O que eu poderia ter feito diferente, cara? Será que naquele turno que eu roubei, que eu deixei de roubar o bicho, tipo, será que isso faria tanta diferença? Né? Toma 7 aqui, mano. Tô na merda mesmo. Acho que você jogou bem. Eu ganhava aquela hora, mano. Não sei. Será que eu ganhava mesmo? Eu não lembro, pra ser honesto. Mano, tem uns bagulho que anula menos que pague 2, tá ligado? Tenho muito medo disso aí. Vamos lá, vamos lá. Eu não sei, tem que voltar no VOD pra ver o que acontece. Tipo, se eu de fato morreria naquele. Se eu de fato mataria ele naquele turno ou não. Talvez sim. Mano, é isso. Se você tiver uma removal, você tem, tá ligado? Ele comprou a menos um, mais um, mais um. Nossa.
cara só compra talagaço, mano. Ele não passa um turno comprando um terreninho, tá ligado? Ai, mano, que agonia. Como é que eu ganho esse jogo, velho? Isso aqui é o quê? É um 4-5. Ai, meu Deus. Isso aqui era, era um dos outs que a gente tinha. Consigo virar dois bichos. Tipo, se eu baixo aqui... Se ele não bater com o Zarete, pra mim é bom, né? Mas ele não vai não bater com o Zarete. Simplesmente não vai, tá ligado? Você jogou bem demais. É, mano, acho que naquele turno lá eu podia ter ganho. Tem que voltar o Void depois e ver. Não que faça tanta diferença, né? Porque, enfim, passou, passou. Para de fazer mágica, velho. Pelo amor de Deus. Tá escroto isso já, mano. Tá escroto isso já. Parou. Tô indo a um aqui, mano. Você mata um bicho meu agora? Se é pra você matar um bicho meu, você tinha ganho o jogo já, né? Você matava o bicho, isso aqui tem ameaçar, você bateu 9 aqui. Eu só tenho um bicho pra bloquear. Se você fizer uma mágica de matar o bicho aqui, aí você jogou errado. Um de vida! Ele faz outro Mind Rot, tá ligado? Ele volta um bichão pra mesa agora. Tem alguma coisa que causa dano quando entra? Isso aqui, ó. Ah, mas é só criatura. Beleza. Ai, mano. Press F to pay respects, chat. Press F to pay respects. Meu Deus, compra um terreno, mano. Por favor. Press F to pay respects. Batalhamos, cara. Ó, batalhamos muito nessa partida, mano. Talvez pudesse ser uma vitória se eu tivesse jogado certo, mas... Faz parte do jogo. Foi um bom jogo, foi um bom jogo. Vamos lá, chat, continuamos. Se alguém fizer um favor depois de voltar no Void e ver qual é que é... Eu agradeço. Salve, André, passando só pra deixar o sub. TMJ. Valeu, mano. Obrigado pelo sub aí, piabazeiras. É nóis. Ok, vamos lá. É, o voto só aparece depois que acabar, né? Pode crer. Depois a gente vê, então. Mas talvez eu conseguisse, mano. Vamos lá, mano. Tua dica de agrupar a câmera e overlay salvou a minha vida. Meu Deus, como eu passei tanto tempo sem isso. É, mano, ajuda bastante mesmo. Vamos lá, chat. Eu quero todo mundo agora rezando pra que a gente encontre... Rezando pra que a gente encontre um terreno. Pode ser no próximo turno. Todo mundo aí fazendo a Genkidama aí. O Andrezão vai achar um terreno, mano. Vai achar um terreno. Pode ser vermelho, pode ser branco. Branco é melhor, mas pode ser qualquer um. Desvirado. Porque se você não falar desvirado, o Arena, ele fala... Ele acha que é qualquer terreno, mano. Qualquer terreno vale. Não é bem assim, não, mano. Todo mundo fazendo a Genkidama do terreno aí. Baniram o Uro mesmo? Baniram, mano. Cada um zero, obrigado pelo sub. Tamo junto, mano. Draftei 6 decks. Só 2 ficaram bons. Acabaram as coins agora. As coins. Faz parte, mano. Faz parte. Isso acontece. Cara, isso aqui vai criar uma ficha só independente. Não, acho que eu prefiro esse voar do que esse bicho aqui, mano. Isso aqui vai custar uma menos de qualquer forma, então... Aí, garoto. Vem com nós que é sucesso. Tururu. Tipo, isso aqui não faz a gente ganhar o jogo, tá ligado? Mas, tipo, pelo menos eu consigo jogar minhas mágicas. Vocês sabem que hoje em dia só jogar suas mágicas já é uma baita conquista, né, mano? Cada um zero acontece, mano. Tenho draftado bastante também, tô estudando bastante o formato e minha média de vitórias tá bem baixa, mano. Tipo,
Até os decks que eu monto e penso, mano, esse deck ficou animal, velho. Draftei mó bem. Tipo, ainda assim eu sinto que não tá legal. Cara, eu acho que eu vou parar isso aqui e vou tomar 3. Nossa, isso foi um ataque bem estranho pra ele, hein? Bem estranho mesmo. Vamos ver o que ele tem pra nós aí. O ideal aqui seria ele baixar tipo um bicho 3-4, um bicho 4-3, uma parada assim. Você não, cara. Você é meio chato. Tudo bem. Faço aqui. Faço aqui. Preciso aqui ganhar muita vida. A gente já bate 5, segue nosso jogo. Próximo turno o terreno tem um Avernal. A gente pode fazer a jornada matando alguma coisa dele se achar interessante. Ainda não tenho mana pra isso, infelizmente. A única trade que ele pode fazer que é boa. Nossa, não sei se deveria ter batido assim, mano. Acho que sim, né, velho? Agora eu tenho dois bichos. É, acho que sim. Acho que devia ter batido sim, mano. Porque se eu compro um terreno, eu faço Avernal, leva ele a 8, bato 4, leva 6. Se ele baixa um bicho legal, eu baixo o clérigo, vira os dois, bato 4, leva 6. Então, tipo, tá da hora, tá ligado? Se bem que eu preciso comprar um terreno aqui, senão minha mão tá ruim. Tipo, tem pouquíssimas cartas no meu deck que são ruins nesse momento, tá ligado? Terrenos virados seriam ruins. Não sei se eu quero bater aqui agora, velho. Ele não teve tempo de responder, então vou bater sim. Se ele não teve tempo de responder. Tipo, se ele tivesse a trick, eu acho que ele teria. Não teria tido a prioridade. Então vou fazer você. Voltar você. Baixar você. E cara, o clock não muda, né? Então a gente vai só passar o turno mesmo. Fala, Michel. Empregado do Chess. Me empresta R$1.000 pro chá de revelação. Valeu, Michel. Tamo junto. Obrigado pelos 6 meses, cara. Um semestre aí. Trabalhando para o Chess. Valeu pela força, mano. Chato. Yay. Isso que eu não entendo, terrenos zerados são tão ruins, por que não colocar tanto? Sei lá, acho que sou muito noob mesmo, porque eu não consigo ver tanto potencial assim. Então, mano, é claro, terreno virado é sempre muito pior do que terreno virado. Acontece que esses terrenos que entram virados, eles são mágicas, tá ligado? E vão ter vários momentos no final do jogo que você não vai querer comprar um terreno. E você vai comprar, só que esse terreno é uma mágica, tá ligado? Então você pode usar ele como mágico, entendeu? Então, tipo, isso é muito bom, velho, muito bom mesmo. Pelegrutz, obrigado pelo seu sub, tamo junto, meu querido, valeu pela força, é nóis. Cara, o que meu amigo pode ter aí, né? Terreno virado é sempre pior do que terreno desvirado. Isso que eu quis dizer. Vou fazer isso aqui. Tipo, é bem ruim se ele tiver... Cara, na real, eu vou ter que fazer mesmo. Tipo, se ele tiver aquela que dá menos um é bem ruim pra mim. Só que ele vai estar usando aqui, não aqui, né? Então, tipo, no próximo turno a gente tem letal batendo aqui. Em 2 turnos aqui. Então, vamos lá. Será? Será, mano? Não mata ele, velho. Não. Paulo, obrigado pelo sub, mano. Tamo junto. Salve, eita, quase, André. Conteúdo top. Valeu, mano. Obrigado pela força. É agora, chat, que a gente vai comprar todos os terrenos do mundo. Tum, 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 tum. Quem aí gosta de um terreninho? Ó, isso aqui é uma mágica, mano. Podia ser um terreno, tá ligado? Não é. Mano, eu quero que vocês se liguem. O next level play
Eu quero que vocês se liguem. O Next Level Plays, que ó. Pau! Toma esse ímpeto aí, mano. Você viu esse ímpeto chegando? Acho que você não viu, mano. Eu acho que você não viu. Como assim, André? Você roubou seu próprio bicho, cara? É, mano. 7 manas, 2-2 ímpeto. É uma carta obscura ali. Ela fica na Deep Web da coleção. Você não percebe ela. Mas quando você menos espera, ó. Cachau! Ela te pega, mano. Quando o oponente tiver 7 manas abertas, tiver mana vermelha, mana branca, você já pensa. Será que ele não tem um 7 manas, 2-2 ímpeto, mano? Vigilância. É difícil, mano. Mas ele tem às vezes, cara. Toma cuidado. É tipo de coisa que eu não faria, porque eu não pensaria em roubar meu próprio bicho. Mas você pega com o tempo, mano. Depois de um tempo você começa a olhar pras cartas com outros olhos, tá ligado? Você começa a olhar pra uma carta e pensa, mano, ela foi feita pra fazer isso. Mas como é que eu posso quebrar essa carta? Como é que eu posso, tipo, usar ela de um jeito que não foi o jeito que ela foi desenhada pra ser usada, sabe? Acho que aqui eu vou ter que baixar isso aqui virado mesmo. Não é tão ruim, porque isso aqui volta pra mão depois. Big Brain. Isso é um guerreiro, hein, mano? Stonks. Ok. Não quero bater aqui, eu acho. Isso aqui é 4-3, é muito bom. Aí, tipo, se ele faz agora um Ladino, por exemplo, se ele passar o turno eu vou ficar meio cabreiro, porque ele pode ter o Ladino 2-1 Flash. É o BTS, não é aquela banda de K-pop lá, mano? Pera aí, então a gente vai fazer diferente aqui. Isso aqui entra adicionando 3 manas, né? 1, 2, 3. Entra você. Pressionando aqui, mano. Pressionando. Ele pode dar um mais 0, mais 3 Hexproof. Pra mim seria bem ruim. Beleza, agora show. Eu tô jogando em torno do 2-1 Hexproof aqui, mano. E do 1-3, tá ligado? Vamos ver o que ele tem pra nós. Acho que é o 2-1, velho. Eu chutaria no 2-1 aqui. Não tem nada, mano. Como assim? Caraca, agora eu fiquei surpreso. Imagina o mundo em que a gente compra um terreno agora, um terrenão desvirado, mano, pra fazer o Avernal voltando o bicho pra mão. Tipo, 4 manas, 4, 5, compra uma carta, tá ligado? Me parece bem roubado. Nossa, mano, que delícia, velho. Nossa senhora. Cara, se ele tivesse o 1-3, ele teria baixado mesmo assim. Tipo, é muito difícil ele não baixar o 1-3, tá ligado? Porque, tipo, ele teria baixado na passada por baixar, tá ligado? A menos que ele... Sei lá, mano. O cara é muito, muito monstro. Beleza. Volta pra minha mão. Avernalzão brabo. Se bem que eu acho que eu posso fazer a pastora primeiro, né? Tipo, já tá voando. É da hora também. Se bem que se eu faço o Avernal, ele baixa um bicho, eu roubo um terreno. E eu compro um terreno. O cara se ferra demais, velho. Se bem que esses dois de dano é bem legal deixar por último, né? 3, 6, 7, 8. Fazer o Avernal, mano. Se eu comprar um terreno, a gente tá muito bem, tá ligado? No próximo turno eu posso baixar a besta, a gente já tem letal na mesa. Alguém sabe uma lista Modern com base em Planeswalker Serra de Modern Horizons? Não acho nem a pau. Cara, Planeswalker Serra de Modern Horizons. É aquela uma carta que acho que não jogou muito, né? E aí, malandros, com beleza? Cara, acho que a gente respondeu essa pergunta várias vezes hoje já, mas provavelmente os decks de ramp vão continuar jogando. Essa é a minha, meu palpite. O meu sabor favorito de pizza. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mano, parece que nós temos letal, né, velho?
Na verdade, nós não tínhamos letal, né? A gente deixava ele com 1 de vida, é isso? E aí, graças a esse mais 2, mais 0, a gente ganhou. Era pra eu ter descartado... Era pra ter deixado a bestinha na mão. Era pra ter deixado a besta na mão pra bater letal, né? Tudo bem. E o jogo tava bem grande já pra gente. Meu sabor favorito de pizza... É, o Renan respondeu, mano. 4 queijos e pepperoni, exatamente. Esses são os meus sabores de pizza favoritos, mano. Mas eu sou um cara que, assim, mano, a pizza, até quando ela é ruim, ela é boa, tá ligado? Então, tipo assim, fez uma pizza mal ou menos aí, eu já gostei. Tá, estamos 4-1 aqui. Com 4 vitórias, o draft já tá bem pago, assim. Tipo, você recebe de volta, eu acho que 1.400 gemas. Você gastou 1.500 pra entrar. Então, tipo assim, você saiu com 100 gemas no prejuízo. Só que você ganhou os 3 boosters que você draftou. E eu acho que com 4 vitórias você ganha mais 3 boosters, se eu não tô enganado. Mais 3 ou 4 boosters. Então, tipo assim, você pagou 100 gemas por 6 boosters. Tá bem legal. 4-3 já é um resultado bem bom, tá ligado? Melhor pizza é frango catupiry de qualidade. Frango catupiry também é bem bom, mano. Pessoal, essa mão aqui tem, tipo, 3 das melhores cartas do deck. Só que eu acho que é muito arriscado. Nesse formato você não pode não fazer nada até o turno 4, mano. Matias, obrigado pelo sub, tamo junto, estou, mano. Estou aqui querendo te André me nota. Está anotado, obrigado pelos 3 meses, meu querido. Tamo juntasso, valeu pela força. Cara, eu vou fazer isso aqui turno 1, turno 2 eu faço você, turno 3 eu quero fazer você ou você. Acho que isso aqui é melhor, né, mano? Vou ter, tipo, clérigo, guerreiro, ladino, muito busted. Vamos lá. Nossa, mano, eu preciso comprar terrenos nesse jogo, pelo amor de Deus. Compra 2 terrenos do topo, Andrezão. Pelo amor de tudo que é sagrado, cara. Ai, será que eu quero sacrificar o drop 2 ou o drop 3, mano? Não, mano, é muito bom fazer isso aqui, velho. Vamos lá. Terreno do topo. Terreno do topo. Não! It's been a... Ah, vamos lá. Terreno do topo ainda é bom, mano. Terreno do topo ainda é muito bom. Baixa um drop 4 aí, mano. Você é brabo. Isso, faz o drop 4 que eu falei que não é um formato que você não pode não fazer, mano. Você tem que fazer esse drop 4, velho. Esse drop 4 bonito, formoso. Tem clérigo, guerreiro. Ah, fazer isso aqui pra 2, será? Meio trash, né? Não, é isso, mano. É isso aqui. Com certeza é isso. Ah, mano. Será que ele quer aceitar um drop 2? Eu tenho algum outro clérigo? Não tenho, né? Que merda. Ataca primeiro. Ele ia trocar, mano. Ele ia trocar. Pra ele é bom trocar, porque isso aqui dá um draw, né? Aí valeu. Tipo, ele baixou uma carta que trocou. E, tipo, ele pagou 4 manas, matou um bicho meu e comprou uma carta. Foi isso que aconteceu, tá ligado? Ai, cara. Parou. Que isso? Que arrogância. Terreno é bom, hein? Terreno desvirado é bom, hein? Ai, ai, ai. A vontade é exilar esse negócio aqui e bater bastante. Ganhava indestrutível? O que que ganhava indestrutível, mano? Clérigo, guerreiro... Não, mano, falta mago ainda, velho. Não ganha indestrutível, não. Falta mago ainda. Cara, acho que tem que fazer isso aqui virado. O quanto que eu quero tirar esse bicho da mesa, né? O quanto que um outro bicho vai ser mais problemático. Acho que eu vou colocar bicho na mesa aqui. Por questão de curiosidade, quanto você acha em média que saiu o seu Commander? Tipo, mesmo sem ser o valor exato, porque algumas cartas se ganhou. Tava curioso pra saber, mas se não quiser revelar, eu entendo. Não, não tem problema, mano. Tipo, as pessoas podem fazer a soma de todas as cartas se elas quiserem. Mas eu não sei, mano. Porque eu comprei, tipo, em um momento que o dólar tava um pouquinho mais baixo, eu acho. Algumas coisas foram presente. Cara, não sei, mano. Eu até posso responder, mas eu precisaria fazer umas pesquisas antes, beleza, mano? Precisaria, tipo, dar uma olhadinha antes, com mais calma.
Cara, eu posso exilar o 5-4 dele, bater com tudo, né? Bater com tudo não é bom, definitivamente. Eu acho que eu tenho que criar uma massa de criaturas na mesa primeiro, na real. Vou fazer isso aqui. O cara parece que tá de monogreen, né, velho? O que que eu prefiro trazer? Isso aqui ou isso aqui, velho? Eu acho que isso aqui, né? Tipo, se bem que proteção é bem forte nesse formato, eu vou trazer a proteção. Que eu consigo usá-la no próximo turno. Nossa. Eu vou fazer as contas eventualmente, mano. Mas, cara, não foi barato, mano. Não foi barato, não. Essa é a real. Tipo, eu não comprava nada de Magic pra mim há uns 2, 3 anos. Então, não foi muito barato. Por que que esse jogo, que era pra ser tão insano, parece que tá tão ruim pra gente agora? Será que eu quero bater 4 aqui e ver o que ele faz? Eu acho que eu quero, mano. Mas e se eu, tipo, se ele tomar 4 só? Ele bate 3 na volta? Não, vamos bater 4 aqui e ver o que ele faz. Se ele só trocar, mano, eu tenho uma proteção aqui, né, velho? Me parece bem estranha essa jogada dele. Vou dar proteção pro verde aqui, cara. Ele perde o bicho dele, eu vou fazer isso aqui no 3-3. E aí, tipo, me parece que no próximo turno a gente tem um turno muito bom, cara. Porque, tipo, ele tem dois bichos, só que eu tenho uma massa de criaturas bem legais. Ah, mano, tipo, cartas como Mana Crypt Foil, Mana Vault Foil, essas porra aí, eu não faço a menor ideia de como é que eu vou pegar, mano. É muito caro, nem sei se vou conseguir pegar um dia. Eita, renovei no canal errado de novo. Assim não dá. 8 meses seguidos. Justei seu gatão. Valeu, Mushiba, obrigado pela força, mano. Tamo juntasso, velho. Nossa, o que que tá acontecendo aqui, mano? 6-6, velho. Cartas raras. Por que tão boas? É, eu preciso comprar aquela que rouba o bicho, velho. Isso aqui não vai dar, chat. A gente vai ficar 4-2 aqui, mano. Eu comecei muito bem aqui, velho, mas acho que não vai encaixar muito bem as coisas pra gente, não. Tipo, posso dar um double block, só que aquela coisa, se ele mata um deles, pra mim é tão ruim, velho. Tão ruim. Posso dar um champzinho? Tipo, acho que é bom dar um champzinho. Se eu comprar um negócio que rouba o bicho, eu posso roubar, tipo, isso aqui. Eu bato 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11... 12, porque é um mago. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Aí ele bloca aqui. Fica 16, bloca aqui. É bem ruim, na real. Não tem muito o que fazer, não. O Bashock histórico me há. Como? O Bashock histórico me... Meu quê? Mandou errado? O que que houve? Qual é que é a pegada aí? Tá chato esse jogo, mano. Nossa, esse 6-6 é parrudo demais, velho. Tipo, o jogo não tá tão perdido assim, saca? A gente precisa comprar coisas boas aqui. Aquele negocinho que vira duas criaturas seria legal, tipo, pra manter na mão assim, fazer na hora que precisasse. Não dá, é muito talagaço, é muito bichão, mano. Todo turno é um bichão diferente, ao som de Sweet Dreams. Não bateu, né? Cara, tem alguma coisa que alcança aqui? Não, né? Pela lógica do médico, um bicho desse tamanho não alcança. Então, vamos lá. Mas ele deve ter uma removal na mão, né? Muito difícil ele não ter uma removal na mão. Então, vamos lá. Vamos baixar esse bicho e tentar começar a bater pelo ar aqui de alguma forma. Ele automaticamente vai baixar um bicho com alcance e eu voar, tá ligado? Todo bicho com... Marcador tem atropelar. Ok. Tá, ele vai matar isso aqui. Beleza. Vou tomar 5, né? Mas vale a pena pra ele. Muito. Pelo menos agora ele não tem mais carta na mão. Aí eu me sinto um pouco mais confortável pra fazer meu jogo. Sabe qual que é a parada? Eu preciso baixar terrenos aqui. Certo? Eu preciso baixar terrenos. Porque isso aqui precisa ficar com 9 manas pra eu conseguir deixar ele 2, 4, 6, 7/3, tá ligado?
Mano, para de comprar coisa boa, velho. Que isso, cara? Eu tô comprando terreno, você tá comprando uns bichão. Vamos na boa aí. O que eu vou fazer, né, mano? Eu não vou baixar isso aqui, não. Tem como eu não baixar isso aqui, velho? Tem como eu não baixar isso aqui? O raro tem alcance? Não, não, esse aqui não tem alcance. Bom, ele não tem nenhum ataque bom aqui, eu acho. Ou ele bate com tudo e me quebra no meio, né? Sei lá. Acho que se ele batesse com tudo ia ser meio suicídio. Tem como. Esses 4-5 param muito bem, os 4-4. Os 4-4. Meu Deus. O que que está acontecendo, mano? Não é possível. O que que está acontecendo? Tô passando 5. Esse bicho é mais importante, na real, né? Caraca, como assim, velho? Aqui tá passando 5, 11. Aqui eu dou um champzinho. Aqui eu bloco aqui, cresço. Isso aqui eu consigo deixar uma 3, 3. Aqui tá passando 5, 11, 12, 13, 14. Aí na volta eu bato 4, 8... 2, 3, 14, posso tomar, né? Então, peraí, desculpa, pessoal. 5 mais 6, 11, 2, 3, 14, 15, 16, 17. Tem como ele crescer alguma coisa? Não. Então eu tô indo a 1. Isso não atropela, eu bato 3, 4, mais 1 milhão. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mano, eu tô viajando aqui ou a gente ganhou? 11... 6, 17, mano. É isso. É isso, mano. Acho que é isso, não é? Tem alguma coisa que eu não tô ligado aqui? Nossa, mano. O que que você fez, velho? O que que você fez, cara? Nossa, velho. O que que você fez? O que que você jogou esse jogo fora, velho? O jogo tava ganho pra você, mano. Mano, não é pra você estar jogando com deck agro, você tem que jogar sem pensar, tá ligado? Beleza, mano. I will take it. Ele entregou o jogo porque era sub. Vamos lá, 5-1, mano. Vamos lá. Não, vou ter que fazer isso aqui, mano. Eu vou ter que fazer isso aqui porque eu preciso ter certeza que isso aqui vai entrar no turno 4, tá ligado? Eu preciso ter certeza que isso vai entrar no turno 4. Tipo, se eu tivesse uma outra land, eu jogaria diferente. Portal The One, obrigado pelo seu follow. Nossa. Brabo, hein? Ui! Então vamos até fazer isso aqui agora, né? Tem guerreiro, ladino.
Tem vigilância, né? Se ele quiser trocar, eu tô de boa. Depois a gente faz um mago aqui, causando 3 pontos de dano em alguém. Ah, não. Nossa, mano. Tomamos... Putz, essa doeu, hein? Essa doeu. Essa doeu. Tá, mas vamos lá. Tá tudo bem, a gente vai fazer isso aqui. A gente pode matar isso aqui. Isso aqui, se ele tiver a party completa, ela... Tá, então tem guerreiro, ladino e mago. Tá muito perigoso isso aqui, velho. Tá muito perigoso isso aqui, mano. Não tem como não matar esse troço, velho. É muito perigoso isso, é muito perigoso. Tô oferecendo aqui a troca pra ele. Beleza. Eu não sei se isso foi certo, porque isso aqui aumenta o custo disso, né, velho? Mas eu acho que eu quero manter a board vazia. Acho que eu quero manter a board vazia. Porque se eu compro um terreno, a gente tá bem, tá ligado? É, eu posso fazer essa jogada aqui também, que é boa. Não sei se deveria ter atacado lá, mas quero realmente manter a board vazia. Eu tenho cartas boas na mão, sabe? Agora eu tenho 3 criaturas, a gente tá com o mesmo total de pontos de vida. Dungeon Master Class, obrigado pelos 3 meses, meu querido, tamo juntasso. 3 meses, 3. Mesmo custo duro, favor, não me banir do chat, André. Jamais, mano. Muito obrigado pela força, velho. Tamo juntasso, agradeço muito pelo apoio. É nóis. Acho que eu vou ter que aproveitar pra fazer isso aqui agora. Esse 5-4 ímpeto não é muito bom de baixar agora. Isso aqui volta o negócio. Acho que vou ter que aproveitar que ele tem uma mana aberta só e fazer essa jogada subótima aqui de exilar esse troço e bater com tudo. É o que dá pra fazer. Ele não tem nenhum bloco bom, ele vai a 14. Aí agora, tipo, o Minotauro entra roubando... Roubando não, batendo 5, né? Beleza, mano. Ele tá batendo aqui. O que será que esse cara tem, velho? O cara só tá muito louco mesmo. Mago, clérigo... Isso aqui vai custar 3 manas. Nossa, mano, isso aqui me parece bem escroto, velho. Caralho, Biridin. Se eu comprar uma montanha... Nem preciso comprar uma montanha, mano. Acabou esse jogo, velho. Nossa senhora. Pessoal, pra quem não conhece, o Dungeon Master Class tem um canal aqui na Twitch. De RPG, inclusive na sexta-feira que passou agora a gente jogou um RPG lá de Dungeons and Dragons em Ravnica, foi bem legal, mano. Meu goblinzinho tá ficando brabo lá. Então podem seguir o canal do cara ali que tem o selo Chess de qualidade, pra quem curte RPG, claro, acho que vale bastante a pena. Você acha que o Magic tá se perdendo por levar nas cartas? Se sim, por que acha que estão investindo tanto em cartas verdes e azuis tão fortes, sendo que tem que bani-las depois? Será que tem alguém lá dentro que gosta muito das cores? Não, acho que seja esse o ponto, mano, acho que... O problema não é nem o power level das cartas, porque, tipo assim, se você tem uma carta muito forte, só que todas as cartas são muito fortes, você tem um metagame balanceado, certo? Tipo, digamos assim, uma corrida de Fuscas é tão justa quanto uma corrida de Ferraris, tá ligado? Nossa, a mão tá horrível, 3 manas vermelhas. Só que se você botar um Fusca pra correr contra uma Ferrari, não é justo, entendeu? Essa é a parada. Depende do Fusca e depende da Ferrari, obviamente, né? Mas, enfim, vocês entenderam. Então, o problema do Arena hoje, que eu, do Magic hoje, que eu percebo, é justamente esse, de você ter um formato em que tem cartas com power level muito alto e algumas outras não tem o power level tão alto assim, entendeu? Então, não dá pra balancear como você gostaria. Tá, vamos fazer o seguinte aqui. Isso aqui vai ser bem difícil de baixar, então a gente vai baixar isso aqui virado. Vamos baixar isso aqui. E aí, olha que coisa boa, mano. Ele tem vigilância, então, tipo assim, foda-se se ela não desvira, tá ligado? Ela não vai virar, né? Então, tipo... Beleza, mano. Ganhei 2 de vida, tá ligado? Então, tipo assim, eu acho que a parada é justamente de você melhorar os playtests feitos dentro do jogo. Eu acho que isso tá bastante em falta no Magic. Os playtests são muito ruins. Clérigo... Consigo fazer isso. Clérigo, ladino, mago e guerreiro. Cara, no próximo turno tem a party completa, né? Nossa, meu Deus do céu, se eu conseguir fazer isso aqui no próximo turno vai ser da hora, mano.
Todo mundo vai ganhar mais um, mas era indestrutível. É massa. Ladino, clérigo, mago e guerreiro. É isso. Indestrutível é muito da hora, né? Yes! 7-1, chat. É isso, mano. Esse é esse formato. Isso é esse formato, mano. Isso é esse formato, velho. Que delícia, cara. Que delícia de 7-1. Bonito, formoso, cheiroso, cara. Olha isso, mano. Eu até desfoquei, mano. Pera aí, volta pra mim aqui. Tá focado na minha mão agora. Agora volta pra mim. Não? Caralho, não quer voltar pra mim? Calma, voltou. Aê, mano. Farmando boosterzinhos, velho. Vamos abrir os boosterzinhos, cara. Vai pro YouTube? Acho que vai. Vamos ver. Ficou legal, né? Pô, mano. Finalmente. Os últimos 3 resultados que eu fiz foram 7 vitórias, cara. Tô até animado agora. Será que eu finalmente entendi como é que esse formato funciona ou eu só dei sorte mesmo? Não sei. Vamos lá. Vi sim, Eduardo, mas eu não cheguei a ver o efeito, eu só vi que lançaram a carta. Alemanhou, verdade, 7-1, né? Míticas, bacana. O baú tá em 300 aqui já. Comprei meu Commander na Playground esses dias, já deve chegar, obrigado por indicar a loja, que é muito boa, vou jogar no Spell Table o fim de semana todinho. Aí sim, mano, show de bola. Aí, mano, olha aí, coisa linda. Feliz, mano, 7-1 é um bom resultado. Bom, meus amigos, olha só, conseguimos um 7-1, fiquei bastante feliz com o resultado. Eu acho que a gente poderia ter ganho o jogo que eu perdi, tá? Eu precisaria olhar o vídeo depois pra ver se era letal ou não. A essa altura do campeonato vocês já podem me dizer na seção de comentários se era letal ou não, mas ainda assim 7-1 é um bom resultado. Teoricamente ele dá o mesmo número de boosters que um 7-0 dá, e gemas também, enfim, o que importa é chegar nas 7 vitórias, então pra mim valeu bastante a pena. Nessa season eu tô conseguindo farmar os boosters através do draft, tá sendo bem mais econômico pra mim. O fato de o standard tá um cocô pré-banimento, e eu não sei como é que vai ficar pós-banimento, tem que esperar mais um tempo, mas também desmotivou bastante jogar o standard, então o draft foi uma boa saída pra isso, eu tô curtindo bastante. Eu acho que é isso, pessoal, espero que vocês se divirtam, espero que vocês tenham se divertido. Não se esqueçam de seguir a gente na Twitch, tá? twitch.tv/umotivomtg, estamos ao vivo lá todos os dias de semana, à tarde, eu acho que é isso. Um abraço, falou!